Fala galera, aqui quem fala é o Vagabros Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizado, no vídeo de hoje, eu vou estar tá comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. Mas antes, eu quero falar da Stealth Controles. Se você tá afim de comprar um novo controle aí de PlayStation 5, PlayStation 4 ou Xbox, eu te garanto que a melhor opção para você é um controle personalizado da Stealth. O site dele está aqui na descrição do vídeo e se você utilizar o meu cupom, Vagabes, além de você ganhar um desconto na compra do seu produto, você também dá uma força aqui pro canal, beleza? Dá uma conferida lá, manos, tem alguns modelos muito lindos, eu garanto que tu vai curtir. Enfim, para começar, né, eu quero falar que hoje foi anunciado pelo Cypher dois novos itens do conjunto dele que vão estar sendo lançados, tá? Vocês podem ver na tela, né, que tipo assim, a skin né, já foi lançada, mochila, picareta, mas, né, agora vai chegar as a Delta e o envelopamento do conjunto, tá? Vocês podem ver a Delta, né, nessa imagem aqui que é um pouco melhor, ela vai ter mais de um estilo, olhem só que essa delta tá é insana, né, basicamente ele é um dragão muito louco, e você vai ficar montado em cima dele, né, já vazou gameplay ali e tudo mais, e de acordo com ele, os itens vão estar chegando dia 4, tá, que é no sábado, então se você curtiu, né, e também um detalhe, se você já tem a skin do Cypher na conta, né, o conjunto dele, a linha que já foi lançada um tempo atrás, provavelmente, né, vai ter aquele descontão para você comprar o pacote agora, né, com as a delta e envelopamento, sei lá, provavelmente vai ser bem mais barato, né, do que o preço normal, então, né, fique ligado caso você tenha um pacote, tá aí já, né, mano, muito boa. E, manos, outra parada com relação à loja é que ontem à noite, né, é colocou alguns itens na sessão de ir no cofre há um ano ou mais, porém logo depois essa sessão foi removida da loja e a galera né, ficou se perguntando por quê, e não foi, né, por conta de um motivo que já aconteceu um tempo atrás, da época colocar um item sem querer ali, tá ligado? Na verdade, não né, os itens que apareceram ali nessa sessão eles não apareciam há 60 dias mais ou menos, então não era nem perto de um ano, se bem que 60 dias atrás era já no ano passado, né? Enfim, piada piadoca, piadoca, mas não, né, rapaziada, obviamente, né, porque acabou removendo, né, os itens não vão aparecer de novo, né, mas, né, só alertando aqui, né, caso você pensou que apareceu algum item super raro ali nessa sessão, sem querer, não foi por conta disso, foi somente um erro, né, por parte da Epic mesmo, né, colocando itens bem mais recentes, e outra parada que eu quero falar agora é sobre missões, amanhã, mano, vai se encerrar, então, né, o prazo para você completar as missões do The Kid de Laroy. então, se você não fez ainda, né, é muito simples fazer as missões, você pode conseguir na conta esses itens aí de graça, né, Spray, tela de carregamento, música, então aproveita, né? Tem bastante tempo ainda, um dia para estar fazendo. E outra parada interessante também com relação a desafios, não sei se vocês perceberam, mas desde a atualização de terça-feira, a Epic Games modificou as missões semanais e agora elas voltaram ao normal na questão, né, do tempo da gente poder fazer. Mas agora elas não vão mais expirar em uma semana, tá? Uma notícia muito e muito boa. Então tá aí, né, tipo, não tem mais, né, tipo aquela parada de expira em sete dias dentro do menu. Então eu acredito né que não vai sair do jogo semana que vem. Só se foi um erro por parte da Epic, esqueceram de colocar ali. Mas eu acho que não né. Os Lakers já comentaram que sim de fato agora né voltou ao normal. Você pode fazer no final da temporada as missões que foram liberadas nessa semana, por exemplo. O que é uma parada muito boa né. O pessoal tava reclamando bastante. Foi uma mudança né que é Epic fez no início aí do capítulo e tudo mais. Eu entendo né tipo a Epic mudar esse tipo de coisa para ver como que vai ser a reação da comunidade. E eles voltaram ao normal bem rápido, tá ligado? Eu até tinha falado que eu pensava que as missões iam ficar desse jeito pelo menos até o final da temporada, e pelo jeito é porque né, deu uma solução rápida nisso, né, já voltando ao normal. Notícia boa aí, pelo menos para 99% da comunidade né, que eu vi que preferia antigamente. Agora né, você pode estar tá resolvendo as missões aí né, na hora que você quiser até o final da temporada. E, manos, uma parada bem interessante que eu quero falar agora é uma teoria que faz muito sentido, inclusive, de uma possível nova skin exclusiva da Samsung. A gente sabe né, que não é de hoje que a Epic Games tem parceira com a Samsung, já faz muito tempo, inclusive. E olhem só, manos, o que o Anzito fala aqui. alguns Arquivos relacionados a um traje de codinome Galaxy Knight, que traduzindo Gal Cavaleiro Galaxy, foram adicionados né, nessa última atualização da versão 23.30, provavelmente né, com relação à skin abaixo que foi visto em pesquisa de concept da Epic Games. E ele falou ali: ó, curiosidade: amanhã, na quarta-feira de 1, né, que no caso foi ontem, a Samsung né, já anunciou no caso o Galaxy S23, que é o novo aparelho. E manos, tudo se encaixa exatamente na mesma semana que a Samsung né, ia fazer o anúncio desse novo Galaxy a Epic né coloca nos arquivos do jogo né uma skin com o codinome Galaxy Knight e essa skin aí como vocês podem ver combina perfeitamente com esse vazamento aí menos porque é um cavaleiro e ele tem meio que esse estilo de galáxia certo e se a gente pegar né, as skins exclusivas da Samsung né também tem essa versão aí de galáxia e tudo mais né, a galera gosta bastante inclusive eu também gosto é um tema de skin né, que eu acho muito bonito então tá aí né uma que faz muito muito sentido que esse cavaleiro ele pode ser né, uma skin exclusiva para quem comprar, né? Quem sabe, esse novo aparelho aí da Samsung. Até o momento, né? Porque Games não anunciou, né? Porque sei lá, né? Foi anunciado agora o aparelho, então ainda tá muito cedo, mas realmente, né? Acho que isso faz sentido. De qualquer forma, né? Comenta aí a sua opinião e também o que, que você acha da skin, se realmente for ela, se você acha que vai ser uma skin exclusiva bonita. Eu tenho certeza que sim, tá ligado? Geralmente, skin da Galaxy são muito lindas e essa imagem de cavaleiro Galaxy vai ficar muito, muito louco, tenho certeza. infelizmente Infelizmente, eu acho que, tipo, se essa teoria for verdade, vai ser uma parada um pouco triste, tá ligado? Porque a skin vai ser lançada na loja, né? É um pouco triste para mim, porque eu ia gostar da skin pelo menos. Então, né, se ela for uma skin exclusiva do Galaxy, né? Muito menos gente vai acabar tendo na conta, né? De qualquer maneira, queria compartilhar isso aqui com vocês, até o momento, claro, são apenas especulações. E, manos, para quem não sabe, hoje, dia 2 de fevereiro, completou exatamente 4 anos, repito. 4 anos, 1, 2, 3, 4 anos do show do Marshmallow. Sim, manos. Aconteceu nesse dia, lá em 2019, durante a sétima temporada, se não me engano, do capítulo 1. Um e é isso, né, não tem muito o que falar rapaziada, há quatro anos já do show do Marshmello foi o primeiro show aí que teve na história do jogo, né, marcou aí muito aquela época, né, muita gente adorou claro, né, se a gente comparar o show do Marshmello com os shows que teve depois, ele, né, tipo, fica pra trás na questão ali de animação e tudo porque foi o primeiro, né, então não tem nem o que discutir isso, mas foi um evento sensacional para a época, né, não tem nem o que dizer Marshmello também é um artista aí que é muito conhecido, muita gente gosta, enfim, né menos quatro anos já, se você experimentou lá, aí aquele show, né, comenta aí se você lembra como se fosse ontem, porque eu, de fato, parece que faz, sei lá, dois anos, né, não quatro, porque quatro é um absurdo. E uma parada importante com relação à loja é que hoje à noite, ou seja, agora mesmo, né, vai estar tá voltando aí muitos itens com relação ao dia dos namorados, beleza? Porque já foi vazado, né, que vão ter sessões aí com relação a isso na loja, então, né, se você tá afim de comprar uma skin com essa temática, né, aproveita aí, vão estar voltando hoje, né, acredito que podem ficar aí cerca de duas semanas na loja, né, afinal, Valentine's Day é daqui a alguns dias, né, mas enfim, né, só avisando vocês. E para finalizar, mano, também um aviso com Relação a um bug que a Epic Games escreveu no Twitter aí do Falcão. Olhem só, estamos cientes que o atalho do Falcão Batedor pode ter sido desvinculado para alguns jogadores de consoles ao abrir o Fortnite após deixar o dispositivo em modo de repouso. Como solução alternativa, jogadores deverão reiniciar o Fortnite ou seus consoles. Então tá aí, né? Um bug realmente bem chatinho para quem joga no console, tem solução alternativa, né? Mas acho que a correção, né? 100% vai acontecer já na próxima atualização aí do jogo, né? Mas enfim, né? se você tá sofrendo. Com isso, tá aí uma solução, né? Pra você fazer. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, mano, deixa o likezão aí, porque não custa nada e me ajuda muito. E claro, né? Mande aí pros seus amigos, para todo mundo ficar ligado. Que vai voltar, né? O pacote do Cypher aí no sábado. Skins, né? Com temática do dia dos namorados. E também é né, que amanhã vai se encerrar o prazo para você fazer as missões aí do The Kid Laroy. E também né, que comentar o que acha aí da possível skin exclusiva, né? Do próximo aparelho Samsung. Aí né, que o pessoal já tá comentando, para mim faz muito sentido. Eu acho que vai ser uma skin né, bem bonita também. Se de fato foi essa aí que eu mostrei para vocês. Então é isso, manos aquele Abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.